Oi, gente! Na aula de hoje nós vamos fazer este delicado ponto. Nós vamos fazer passo a passo. Ele é um ponto fácil, então você que é iniciante, fique aqui conosco, pois você também vai conseguir fazer este ponto, ok? Este ponto, ele é de múltiplo de 5 com mais 6, tá? Então, aqui nessa amostra eu tenho 36 pontos. Então, para iniciar, você vai fazer uma única carreira com ponto tricô. Fez uma única carreira de ponto tricô, então vamos iniciar aqui o nosso ponto. Vamos para a nossa primeira carreira. Então, o primeiro ponto nós não fazemos, pois ele é o nosso ponto de borda. Então, esta carreira é toda feita em ponto meia. Então, nós vamos fazer o seguinte: nós vamos fazer aqui um ponto meia. Agora, nós vamos fazer o seguinte: nós vamos fazer em ponto meia, mas da seguinte forma: olha só, nós vamos fazer um ponto meia. Olha, aqui fora, está vendo onde eu fiz o ponto meia? E agora eu vou fazer um ponto meia normal. Calma que escapou. Tranquilo, acontece isso mesmo, pois estamos aqui no início. Olha só. Então, eu fiz dois pontos meia em um só. Eu vou fazer este outro da mesma forma. Olha só. Eu estou fazendo um ponto meia aqui fora, olha, tá vendo? Fora dele, eu simplesmente faço um ponto meia aqui, ó. Olha só como que é simples. Fiz um ponto meia aqui, eu vou fazer o outro ponto meia normal, olha só. Então, em um único ponto meia, eu fiz dois pontos meia ficando dessa forma, ok? Agora eu vou fazer um ponto simples, que é o ponto meia comum. Este ponto aqui eu não faço, eu só pego ele, olha, tá vendo? Só passo de uma agulha para outra. E agora este ponto eu faço em ponto meia simples, ok? Agora nós vamos fazer da mesma forma. Olha só, eu vou fazer aqui fora. Olha só, então eu estou fazendo um ponto meia aqui fora. Agora eu faço um outro ponto meia. Olha só como é fácil. Olha só, vou fazer mais outro. Um ponto aqui fora. Opa, aqui escapou. Fiz um ponto aqui fora e agora eu vou fazer um outro simples. Fiquei assim com dois pontos. Continuando aqui, vou fazer um meia simples. Um eu não faço e eu faço mais outro. Então, assim, eu faço por toda a primeira carreira, tá? Então, todos os pontos da primeira carreira é feito em ponto meia desta forma. Olha só como é simples. Então, eu vou fazendo assim por toda a minha primeira carreira. Vamos terminando aqui a nossa primeira carreira. Você viu como que é uma carreira fácil de fazer? É uma carreira do efeito do ponto. É bem fácil assim. Então, eu comecei a carreira com um ponto meia, né? Então, eu vou terminar com um ponto meia também. E este ponto meia aqui que eu vou fazer por último é meu ponto de borda, ok? Então, assim eu terminei a minha primeira carreira. Agora vamos para a nossa segunda carreira. Olha só como é assim. Então, o primeiro ponto nós não pegamos e vamos fazer então a nossa segunda carreira em ponto tricô. Então, fazemos um ponto tricô. Olha só, tenho aqui dois pontos
juntinhos, tá vendo que ele tá juntinho? Olha só, ele fica desse jeito. É aquele ponto que nós fizemos em um ponto tricô, fizemos dois, ponto, desculpe, ponto meia, nós fizemos dois pontos meia, né? Então, aqui eu vou pegar, então, aqueles dois pontos, eu vou pegar ele e vou fazer em um ponto tricô. Tá vendo? Então, assim, olha só, este é o outro ponto, pois fizemos dois, então, nós vamos fazer um ponto tricô. Agora, nós vamos fazer um ponto tricô, outro ponto em tricô e um outro ponto em tricô. Olha só, então, vamos fazendo três pontos em tricô e dois pontos juntos em tricô, pois é o ponto que fizemos em meia, dois pontos juntos. Agora, nós vamos pegar eles juntos e vamos fazer em um só, em tricô. Olha só como vai ficando. E agora, nós vamos fazer os três pontos em tricô normal. Então, você viu como essa carreira, ela é toda em tricô? Então, essa nossa segunda carreira, ela é fácil assim. E este ponto, como eu disse lá no começo, que ele é fácil, e ele é fácil mesmo. Por quê? Porque são somente essas duas carreiras. Tá vendo como esse ponto é fácil? Pois sim, você só faz essas duas carreiras e pronto, está pronto este maravilhoso ponto. É um ponto maravilhoso e delicado, você viu? Como esse ponto é fácil de fazer. Então, terminamos aqui a nossa segunda e última carreira, né? Com um ponto meia, pois é o nosso ponto de borda. Então, gente, olha só que ponto maravilhoso. Aqui nós estamos ao avesso, que a segunda carreira é ao avesso. E aqui a nossa primeira carreira é ao direito. Olha só que ponto mais lindo. Fala sério, se gostou, né? É lindo demais esse ponto. Então, gente, eu aguardo vocês nas próximas videoaulas, que tanto pode ser em crochê quanto em tricô. Beijos e até lá!